Only me. Only me. All things are only me. Only me. Only me. All things are only. No, you stay out here. I want to stay with her in her last minute. Said she's unconscious. Eu disse, não, você fica aqui fora, eu quero ficar com ela nos últimos minutos dela. Disse, ela está inconsciente. I walked in the room and the nurse was sitting there and she was crying because she and Hope was schoolmates together. And so I looked over and she started crying, put her hand up, started walking over. Eu entrei no quarto e a enfermeira estava sentada aí e ela estava chorando porque ela e Hope eram companheiras de escola. E assim eu olhei e ela começou a chorar, levantou sua mão e começou a ir-se daí. I looked over and shook her. There she was. She went down from about 120 pounds to about 60. And I shook her. And if I live to be 100 years old, I'll never forget what happened. She turned over and those great, big, pretty eyes looked up at me. She smiled. She said, "Why did you call me back, Billy?" I said, "Honey, I just got the cast." E olhei para ela e a sacudi. Aí ela estava. Ela tinha ido de cerca de 55 quilos a cerca de 27. E eu a sacudi. E se eu viver até completar 100 anos de idade, eu nunca me esquecerei do que aconteceu. Ela se virou e aqueles olhos bem grandes e bonitos olharam para mim. Ela sorriu. Ela disse, "Por que você me chamou de volta, Bill?" Eu disse, "Meu bem, acabo de receber a transmissão." I had to work. We was way in debt and hundreds of dollars a doctor bill and nothing to pay it with, and I just had to work. And I've seen her 2 or 3 times a day and every night. And then when she was in that condition, I said, "What do you mean call you back?" Eu tinha que trabalhar. Estávamos muito endividados e uma conta do médico de centenas de dólares e nada para pagá-la. Eu tinha que trabalhar e eu a 2 ou 3 vezes por dia e cada noite, e naquele tempo quando ela estava naquela condição. Eu disse, "O que você quer dizer chamar você de volta?" She said, "Bill, you've preached about it, you've talked about it, but you don't have no idea what it is." I said, "What are you talking about?" Ela disse, "Bill, você tem pregado sobre isso, você tem falado sobre isso, mas você não faz ideia o que é." Eu disse, "De que você está falando?" She said, "Heaven." She said, "Look," she said, "I was being escorted home by some people's man or women or something that was dressed in white." And she said, "I was at ease and peace." She said, "Big pretty birds flying from tree to tree." She said, "Don't think I'm beside myself." Ela disse, "O céu." Ela disse, "Olhe," ela disse, "eu estava sendo escoltada ao lar por algumas pessoas, homens ou mulheres ou algo que estava vestido de branco." E ela disse, "Eu estava sossegada e em paz." Disse, "Grandes pássaros bonitos voando de árvore em árvore." Ela disse, "Não penses que estou fora de mim." She said, "Billy, I'm going to tell you our mistake." She said, "Sit down." I didn't. I knelt down, took her hand. She said, "You know where our mistake is?" And I said, "Yes, sweetheart, I do." Ela disse, "Billy, vou lhe dizer nosso erro." Ela disse, "Sente-se." Eu não me sentei, ajoelhei-me, tomei a mão dela. Ela disse, "Você sabe onde está nosso erro?" E eu disse, "Sim, querido, eu sei." She said, "We should have never listened to Mama. Them people were right." I said, "I know it." Ela disse, "Nunca devíamos ter escutado mamãe. Aquele povo estava certo." E eu disse, "Eu sei." She said, "Promise me this, that you'll go to those people." Said, "Because they're right." And she said, "Raise my children like that." And she said, "I want to tell you something." She said, "I'm dying." I said, I don't dread going." I said, it's beautiful." Ela disse, "Prometa-me isso, que você irá àquele povo." Disse, "Porque eles estão certos." E ela disse, "Crie meus filhos assim." Ela disse, "Eu quero dizer algo para você." Ela disse, "Estou morrendo, mas," disse, eu não temo morrer." Disse, é tão belo." She said, "The only thing I hate to leave you, Bill. And I know you got these 2 little children to raise." She said, "Promise me that
that you'll not stay single and let my children be pulled about from pillar to post. That's a sensible thing for a 21-year-old mother. And I said, I can't promise that, Hope. Ela disse, o único porém, eu não gosto de deixar você, Billy. E eu sei que você tem estas duas criancinhas para criar. Ela disse, prometa-me que você não ficará solteiro e não deixará meus filhos serem levados de vento em popa. Isso foi uma coisa sensata para uma mãe de 21 anos de idade. E eu disse, eu não posso prometer isso, Hope. She said, please promise me. Said, one thing I want to tell you. Said, you remember that rifle? I'm just crazy about guns. And she said, you wanted to buy that rifle that day and you didn't have enough money to make the down payment? I said, yes. Ela disse, por favor, prometa-me. Disse, uma coisa quero dizer-lhe. Disse, você se lembra daquela espingarda? Eu sou absolutamente doido por espingardas. E ela disse, você queria comprar aquela espingarda aquele dia e você não tinha bastante dinheiro para dar a entrada? Eu disse, sim. She said, I've been saving my money, my nickels, to try to make that down payment on that rifle for you. She said, now when this is over and you go back home, look up on the duofold, or the folding bed, under that piece of paper on top, and you'll find the money there. She said, promise me that you'll buy that rifle. Ela disse, tenho poupado meu dinheiro, meus níqueis, para tentar dar aquela entrada naquela espingarda para você. Ela disse, agora quando isso estiver acabado e você volte para casa, olhe na cama de abrir ou na cama de armar, debaixo daquela folha de papel em cima e você encontrará o dinheiro lá. Ela disse, prometa-me que você comprará aquela espingarda. You don't know how I felt when I seen that $1.75 in nickels laying there. I got the rifle. Você não sabe como eu me senti quando vi aquele $1,65 em moedas aí. Eu comprei a espingarda. And she said, you remember that time that you were going downtown to buy me a pair of stockings? And we was going to Fort Wayne? I said, yes. E ela disse, você se lembra daquela vez que você foi à cidade comprar-me um par de meias e nós íamos a Fort Wayne? Eu disse, lembro. I'd come in from fishing and she said, we had to go to Fort Wayne, I had to preach that night. And she said, you know, I told you there's two different kinds. One called chiffon and what's the other? Rayon, is that right? Rayon and chiffon? Well, chiffon was the best, is that right? Eu tinha voltado de pescaria, ela disse. Nós tínhamos que ir a Fort Wayne. Eu tinha que pregar aquela noite. E ela disse, sabe, eu disse para você, há dois tipos diferentes. Um chamado tifon e o que é o outro rayon. Está certo? Rayon e tifon. Pois seja qual for, tifon era o melhor. Está certo? And she said, now you get me some chiffon, the full style. You know that thing has got that little thing in the back of the stocking. And I didn't know nothing about women's clothes, so E ela disse, agora compre-me uma de tifon no estilo. Você sabe, aquele negócio que tem aquela coisinha na parte de trás de meia, na parte de cima? E eu não entendia de roupas de mulheres, assim eu... And I was going down the street and saying, chiffon, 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 trying to keep thinking of chiffon, chiffon, chiffon. Somebody said, hello, Billy. E eu estava descendo a rua dizendo tifon, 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 tentando continuar pensando, dizendo tifon, tifon, tifon. Alguém disse, oi, Billy. I said, hello, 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 chiffon, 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 chiffon. Eu disse, oi, oi, tifon, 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 tifon. And I got to the corner and I met Mr. Spahn. He said, hey, Billy, you know the perch is biting out over on the side of that last pier? I said, sure enough. Is that right? Yeah. I thought, now when I left him, what was that stuff? I forgot it. E cheguei à esquina e encontrei-me com o Sr. Spahn. Ele disse, ei, Billy, você sabe que as pircas estão mordendo agora lá no lado daquela última pilastra da ponte. Eu disse, certamente isso é verdade, sim. Pensei agora quando deixei para trás. O que era aquele negócio? Esqueci. So Thelma Ford, a girl that I knew, worked at the 10-cent store, and I know they sell women's stockings over there. So I went over, I said, hi, Thelma, and she said, hi, Billy, how are you? How's Hope? Assim, Thelma Ford, uma moça que eu conhecia, trabalhava na loja dos 10 centavos. E eu sabia que eles vendiam meias para mulheres lá, por isso fui lá e eu disse, oi, Thelma. E ela disse, oi, Billy, como vai? Como está Hope? I said, fine. I said, Thelma, I want a pair of socks for Hope. She said, Hope don't want socks. I said, yes, ma'am, she sure does. I said, you mean stockings? E eu disse, Thelma, quero um par de meias curtas para Hope. Ela disse, Hope não quer meias curtas. Eu disse, sim, senhorita, ela certamente quer. Disse, você quer dizer meias de senhoras? Also, that's what it is. I thought, oh, don't show my ignorance. She said, what kind does she want? I thought, oh. I said, what kind you got? She said, well, we got rayon. Ah, claro, eu disse, é isso. Pensei, já mostrei minha ignorância. Ela disse, que tipo ela quer? Pensei, não, eu disse, que tipo você tem? Ela disse, pois temos rayon. I didn't know the difference. Rayon, chiffon, all sound the same. I said, that's what I want. She said, I said, fix me a pair of them, full style.
And I got that wrong. What is it? Full fashion. And so I said, fix me a pair of them. Eu não sabia a diferença. Rayon, Tifon, tudo parecia o mesmo. Eu disse, é essa que quero. Ela disse. Eu disse, apronte-me um par delas no estilo. E ela, isso está errado. O que é? Na moda. E assim eu disse, apronte-me um par delas. And when she went to give them to me, there's only about 30 cents. 20 cents or 30 cents, about half price. Well, I said, give me 2 pair of them. See? E quando ela foi dá-las para mim, foi só mais ou menos 30 centavos, 20 centavos ou 30 centavos, cerca de metade do preço. Pois eu disse, dê-me 2 pares delas, vê? And I went back home and I said, you know, honey, you women shop all over town to find bargains. You know how you like to crow. And I said, but here, look here, I bought 2 pair for the price that you buy 1 pair with, see? E voltei para casa e eu disse, você sabe, meu bem, vocês mulheres vão pelas lojas por toda a cidade para achar preço barato. Você sabe como você gosta de se gabar. E eu disse, mas aqui, olha aqui, eu comprei 2 pares pelo preço que você compra 1 par. Está vendo? I said, oh, that's my personal ability. See, I said, you know, Thelma sold me these. I said, she might let me have them at half price. She said, did you get chiffon? Eu disse, essa é minha habilidade pessoal. Veio, eu disse, você sabe, Thelma me vendeu estas. Eu disse, talvez ela me deixou comprá-las pela metade do preço. Ela disse, você comprou Tifon? I said, yes, ma'am. It all sounded the same to me. I didn't know there was any difference. Eu disse, sim, senhora. Tudo isso parecia o mesmo para mim e eu não sabia que havia diferença. And she told me, she said, Billy, I thought strange when she got to Fort Wayne she had to get another pair of stockings. She said, I give them to your mother. Said, they're for older women. Said, I'm sorry I did that. I said, oh, that's all right, honey. E ela disse, Billy, eu achei estranho quando ela chegou a Fort Wayne. Ela teve que comprar outro par de meias. Ela disse, eu as dei para sua mãe. Disse, elas são para mulheres mais velhas. Disse, desculpe-me por ter feito isso. E eu disse, não tem problema, querida. And she said, now don't live single. And she said she didn't know that what was fixing to happen in a few hours then. And I held her darling hands while the angels of God packed her away. E ela disse, agora não viva solteiro. Ela disse, ela não sabia o que ia acontecer poucas horas de então. E eu segurei suas preciosas mãos enquanto os anjos de Deus a levaram. I went home. I didn't know what to do. I lay down there at night and I heard, I think a little mouse was in the old grate where we had some papers in there, and I shut the door with my foot in there, hung her kimono on the back, and laying down there in the morgue. Fui para casa. Eu não sabia o que fazer. Eu me deitei lá à noite e ouvi. Creio que foi um ratinho. Estava na velha lareira, onde tínhamos alguns papéis lá dentro. E fechei a porta com meu pé e lá estava pendurado o kimono dela na parte de trás. E ela deitada lá embaixo, naquele necrotério. And just in a little bit, someone called me, said, Billy, this Brother Frank Broy said, your baby's dying. I said, my baby? E depois de um pouco, alguém me chamou, disse Billy, e era o irmão Frank Broy. Ele disse, seu neném está morrendo. Eu disse, meu neném? He said, yes, Sharon Rose. Said, Doc's up there now, and said she's got tubercular meningitis. She nursed it from her mother. And said she's dying. Disse, sim, Sharon Rose. Disse, doutor está lá agora e disse, ela tem meningite tuberculose. Ela pegou o mamando da mãe dela e disse, ela está morrendo. I got in a car, went up there, and there she was, a sweet little thing, and they rushed her to the hospital. Entrei em meu carro, fui para lá, e lá estava ela, a doçura, e a levaram às pressas ao hospital. I went out to see him. Sam come up and said, Billy, don't you go in that room. You got to think of Billy Paul. Said, she's dying. I said, Doc, I got to see my baby. Eu fui vê-lo. Sam subiu e disse, Billy, não entre nesse quarto, você tem que pensar em Billy Paul. Disse, ela está morrendo. Eu disse, doutor, eu tenho que ver meu neném. He said, no, you can't go in. Said, she's got meningitis, Billy. You'd pack it to Billy Paul. Ele disse, não, você não pode entrar. Disse, ela tem meningite, Billy, você levaria isso ao Billy Paul. I waited till he got out. I couldn't stand to see her down, her mother laying down there in the undertaker's establishment. I tell you, the way of a transgressor is hard. And I went, slipped in the door, and when Sam went out, the nurse went out, I went out into the basement, a little bitty hospital. E eu esperei até que ele saiu. Eu não estava aguentando vê-la morrer e a mãe dela deitada lá na casa funerária. Vou lhe contar, o caminho do prevaricador é áspero. E eu fui, entrei de mansinho pela porta, e quando Sam saiu e a enfermeira saiu, desci o porão. É um hospital pequenino. She's in an isolated place, and the flies is in her little eyes.
They had a little, what we call a mosquito bar, a little netting over her eyes. And she'd, with a little spasm, her little fat leg was moving up and down like that, and her little hands with that spasm. I looked at her, and she's just big enough to be cute, about 8 months old. Ela estava num lugar isolado e as moscas estavam em seus pequenos olhos. E eles tinham um pequeno, o que nós chamamos obstáculo para pernilongos, ou redinha sobre seus olhos. E ela, tendo pequenos espasmos, sua perninha gorda estava movendo-se para cima e para baixo, assim, suas mãozinhas com aquele espasmo. E eu olhei e ela era grandinha para ser engraçadinha, cerca de 8 meses de idade. And her mother used to set her out there with her little 3 corners on, you know, in the yard when I'd come up and I'd toot the horn and she'd go goo, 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 reaching for me, you know. E sua mãe a punha lá fora com sua roupa de 3 peças, você sabe, no jardim, quando eu me aproximava. E eu tocava a buzina e ela dizia gu, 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 estendendo as mãos para mim, você sabe. There laid my darling dying. I looked down to her and I said, Sherry, you know Daddy? You know Daddy, Sherry? And when she looked, she was suffering so hard that one of them pretty little blue eyes had crossed. It like to tore my heart out of me. E lá estava deitada minha querida morrendo. Olhei para ela e eu disse, Sherry, você conhece papai? Você conhece papai, Sherry? E quando ela olhou, ela estava sofrendo tanto até que um daqueles pequenos olhos azuis bonitinhos cruzou, quase me arrancou o coração. I knelt down and I said, Lord, what have I done? Haven't I preached the gospel on the street corners? I've done everything that I know to do. Don't hold it against me. I never call them people trash. It was her that called them people trash. I said, I'm sorry it all happened. Forgive me. Don't take my baby. Eu me ajoelhei e eu disse, Senhor, o que eu tenho feito? Não tenho pregado o evangelho nas esquinas e tenho feito tudo o que eu sei fazer? Não me condenes por isto. Eu nunca chamei aquele povo de lixo. Foi ela que chamou aquele povo de lixo. Eu disse, sinto muito que tudo isso aconteceu. Perdoa-me. Não leves meu neném. And while I was praying, looked like a sheet or cloth come down. I knowed he had refused me. E enquanto eu orava, parecia um preto que um lençol, um pano desceu. Eu sabia que ele me tinha recusado. Now there was the hardest and the most treacherous time of my life. When I raised up and looked at her, and I thought, Satan put in my mind, well, you mean as hard as you've preached and the way that you've lived, and now when it comes to your own baby, he'll turn you down. Aquele foi o tempo mais duro e o mais traiçoeiro da minha vida. Quando eu me levantei, olhei para ela e pensei, Satanás pôs em minha mente, pois você quer dizer que eu tanto quanto você tem pregado e a maneira que você tem vivido e agora quando vem a seu próprio nenê, ele recusará você? I said, that's right. If he can't save my baby, then I can't stop. I just didn't know what to do. And then I said this, I said, Lord, you gave her to me and you taken her away. Blessed be the name of the Lord. If you take even me, I'll still love you. E eu disse, isso é correto. Se ele não puder salvar meu neném, então eu não posso. Parei. Eu simplesmente não sabia o que fazer. E então eu disse isso, eu disse, Senhor, tu a deste para mim, tu a tomaste, bendito seja o nome do Senhor. E se tu tomares, ainda te amarei. And I put my hand over on her and I said, bless you, sweetheart. Daddy wanted to raise you with all my heart. I wanted to raise you. And raise you to love the Lord. But the angels are coming for you, sweetheart. Daddy will take your little body down and lay it on the arms of Mama. I'll bury you with her. Someday, Daddy will meet you. You just wait up there with Mama. E eu pus minha mão sobre ela, eu disse, Deus te abençoe, querida. Papai queria criar você com todo o meu coração. Eu queria criá-la e criá-la para amar o Senhor. Mas os anjos estão vindo para buscá-la, querida. Papai levará seu corpinho lá e o deitará nos braços de mamãe. Eu enterrarei você com ela e algum dia papai se encontrará com você. Você só espere lá em cima com mamãe. When her mother was dying, she said, last word she said, Bill, stay on the field. Quando a mãe dela estava morrendo, ela disse últimas palavras que ela disse, Bill, fica no campo. She said, if I'm on the field, when he comes, I'll get the kids and meet. If I'm not, I'll be buried by you. And you go over on the right-hand side of the great gate, and when you see all of them come in, stand there and start hollering, Bill, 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 just as loud as you can. I'll meet you there.
Ela disse, eu disse, se eu estiver no campo quando ele vier, juntarei as crianças e nós nos encontraremos. Se não, serei enterrada ao seu lado. E você vai ao lado direito da grande porta e quando você vir todos eles entrar, fique em pé aí e comece a gritar, Billy, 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 realmente o mais alto que você puder. Eu encontrarei com você lá. I kissed her goodbye. I'm on the battlefield today. That's been nearly 20 years ago. I got my date with my wife. I'm going to meet her. Eu dei-lhe um beijo de despedida. Estou no campo de batalha hoje. Aquilo foi quase 20 anos atrás. Tenho meu encontro marcado com minha esposa. Vou me encontrar com ela. I took the little baby when it died and put it on the arms of the mother and we taken it out to the cemetery. And I stood there to hear Brother Smith, the Methodist preacher that preached the funeral. Ashes to ashes and dust to dust. And I thought heart to heart. There she went. E levei o nenenzinho quando morreu e a pus nos braços da mãe e a levamos lá ao cemitério. Fiquei lá para ouvir o irmão Smith, o pregador metodista que pregou no funeral. Cinza a cinza e pó ao pó. E pensei, coração ao coração. Lá ela se foi. Not long after that I took little Billy there one morning. He's just a little bitty feller. He was... Não muito tempo depois daquilo, levei Billy Paul lá numa manhã. Ele era apenas um menino pequenininho. Ele era. That's the reason he sticks with me and I stick with him. I had to be both Papa and Mama both to him. I'd take his little bottle, and we couldn't afford to have a fire at night to keep his milk warm, and I'd lay it under my back like this and keep it warm by the heat of my body. Essa é a razão porque ele se apega a mim e eu me apego a ele. Eu tinha que ser não só papai, mas também mamãe, os dois para ele. Eu pegava a pequena mamadeira dele. Não tínhamos meios para ter fogo de noite para manter seu leite aquecido e eu a colocava debaixo das minhas costas assim e a mantinha aquecida pelo calor de meu corpo. We've stuck together like buddies, and one of these days when I go off the field, I want to hand him the word and say, go on, Billy, you stay with it. Some people wonder why I got him with me all the time. I can't give him up. He's even married, but I still remember she told me to stay with him. We stuck together like buddies. Nós temos nos pegado como companheirões. E um desses dias, quando eu sair do campo, quero entregar-lhe a palavra e dizer, vai, Billy, fique com ela. Algumas pessoas se perguntam, por que tenho ele comigo todo o tempo? Não posso ficar sem ele. Ele está até casado, mas ainda eu me lembro que ela disse, fique com ele. E temos nos apegado como companheirões. Remember walking around town, the bottle under my arm. He get to crying one night. He was walking out in the backyard where just when she was fixing to have him, she was smothered, and just a girl, you know, and I'd walk back and forth from the old oak tree in the back of the yard, and he was crying for his mama, and I didn't have his mama to take him to, and I packed him, I said, oh honey, I said, eu me lembro de andar pela cidade e mamadeira debaixo do meu braço. Ele começava a chorar. Uma noite ele estava andando no quintal de trás, onde simplesmente, quando ela estava para dar a luz a ele, ela estava sufocando e eu, apenas uma moça, você sabe, e eu andava de um lado para o outro do velho carvalho no quintal de trás. E ele estava chorando, querendo a mamãe dele, e eu não tinha mamãe para quem levá-lo. E eu carregava e dizia, oh querido, eu disse. He said, Daddy, where's my mama? Did you put her into that ground? I said, no, honey, she's ours. She's up in heaven. Ele disse, papai, onde está minha mamãe? O senhor pôs ela naquela terra? Eu disse, não, querido, ela está bem, ela está lá no céu. He said something there like to kill me one afternoon. He was crying. It was long, late in the evening, and I was packing him on my back, packing him on my shoulder, and patting him like this. He said, Daddy, please go get Mama and bring her here. And I said, honey, I can't get Mama. Jesus said, well, tell Jesus to send me my Mama, I want her. E ele disse algo aí, quase me matou uma tarde. Ele estava chorando, era tarde ao entardecer e eu estava carregando ele nas costas desse jeito, carregando ele no ombro e dando palmadinhas nele desse jeito. E ele disse, papai, por favor, vai buscar mamãe e traga ela aqui. Eu disse, meu bem, não posso buscar mamãe. Jesus disse, pois diga para Jesus mandar minha mamãe, eu quero ela. I said, well, honey, me and you go see her sometime. And he stopped and said, Daddy. And I said, yeah. He said, I see Mama up there on that cloud. E eu disse, querido, eu e você vamos vê-la algum dia. E ele parou e disse, papai. E eu disse, sim. Disse, eu vi mamãe lá em cima naquela nuvem. Like to kill me. I thought, Ma, I see Mama up there on that cloud.
I just almost fainted. I hugged the little fella up to my bosom like that and just held my head down. Went on in. Que coisa, quase me matou. Pensei, que coisa, vi mamãe lá em cima naquela nuvem. Eu justamente quase desmaiei. Abracei o menininho ao meu peito desse jeito e simplesmente coloquei minha cabeça para baixo e entrei. Days passed. I couldn't forget it. I tried to work, couldn't go back home. It wasn't home no more. I wanted to stay. We didn't have nothing but just that old tore up furniture, but it was something that she and I had enjoyed together. It was home. Dias passaram, eu não pude me esquecer disso. Tentei trabalhar, não podia voltar para casa, não era mais um lar. E eu queria ficar. Nós não tínhamos nada senão apenas aqueles velhos móveis arrebentados, mas era algo que ela e eu gostávamos juntos. Era um lar. And I remember one day I was trying to work in public service. I went up to fix an old secretary was hanging down. It was real early in the morning, and I climbed up this cross and I couldn't give that baby up. I could see my wife going, but that baby going, just a little bitty thing. E eu me lembro que um dia eu estava tentando trabalhar no serviço público e eu tinha subido para arrumar um velho secundário. Estava pendurado, era muito cedo de manhã, e eu subi nessa cruz. E eu não podia entregar aquele nenê. Eu podia entender a morte de minha esposa, mas a morte daquele nenê apenas tão pequenininha. And I was on there and I was singing, on the hill far away, stood an old rugged cross, and the primaries run down to the transformer and went out into, secondary. And I was hanging up there and I happened to look at the sun coming up behind me, and there my hand stretched out and the sign of that cross on the hillside. I thought, yes, it was my sins that put him there. E eu estava lá, estava cantando. Numa colina lá longe, estava uma velha cruz áspera. E as minhas primárias corriam para baixo, o transformador, e saíam as, você sabe, secundárias. E eu estava pendurado lá em cima nela, e aconteceu que olhei e o sol estava saindo atrás de mim. E lá minhas mãos estiradas e o sinal daquela cruz no lado do monte. Pensei, sim, foram os meus pecados que puseram ele lá. I said, Sharon, honey, Daddy wants to see you so bad, honey. I would like to hold you in my arms again, you darling little thing. I got beside myself. It had been weeks. I pulled off my rubber glove. There's 2,300 volts running right beside of me. I pulled off my rubber glove. I said, God, I hate to do this. I'm a coward. But Sherry, Daddy's going to see you and Mama just in a few minutes. Eu disse, Sharon, meu bem, papai quer tanto ver você, meu bem. Como eu gostaria de segurar você em meus braços de novo. Você, queridinha. Eu fiquei fora de mim mesmo. Havia semanas. Tirei minha luva de borracha. A 2.300 volts correndo bem ao meu lado. Tirei minha luva de borracha. Eu disse, Deus, não gosto de fazer isso. Sou um covarde. Mas, Sherry, papai vai ver você e mamãe apenas em poucos minutos. Started pulling off my glove to put my hand on the 2,300. It'd break. Well, you even had no blood left in you. So I started pulling that glove off, and something happened. When I come to, I was sitting on the ground with my hands up like this to my face, crying. It was God's grace, or I wouldn't have been having a healing service here. I'm sure of that. It was Him protecting His gift, not me. Comecei a tirar minha luva para pôr minha mão nesses 2.300. Isto quebraria, pois você nem sequer teria mais sangue em você. E assim eu comecei a tirar aquela luva e algo aconteceu. Quando voltei a mim mesmo, eu estava sentado no chão com minhas mãos para cima desse jeito, ao meu rosto chorando. Foi a misericórdia de Deus. Eu não estaria tendo um culto de curas aqui. Tenho certeza disso. Foi Ele protegendo o seu dom, não eu. I started home. I quit. Put my tools away and went back. I said, I'm going home. Comecei dando a volta na casa, parei, guardei minhas ferramentas e voltei. Eu disse, eu vou para casa. I started around the house and I picked up the mail in the house, kind of cold, and I went in. We had one little room. I was sleeping on a little cot there, and the frost coming up, and that old stove. I took the mail and I looked in the mail, and the first thing on there was her little Christmas saving, 80 cents. Miss Sharon Rose Branham. There it was all over again. Comecei a ir em volta da casa e apanhei a correspondência em casa, meio frio, e entrei. Nós tínhamos um cômodo pequeno, eu dormia numa caminha lá e a geada começando a chegar e aquele fogão velho, peguei a correspondência e dei uma olhada na correspondência e a primeira coisa nela foi a pequena poupança de Natal dela, 80 centavos. Senhorita Sharon Rose Branham. Lá estava tudo de volta outra vez. I'd been game warden. I reached in there and got my gun, pistol, out from the holster. I said, Lord, I can't go this anymore. I'm dying. I'm so tormented. I pulled a hammer back on the gun.
put it up to my head, kneeling there on that cot in that dark room. Eu era guarda florestal. Estendi a mão e tirei meu revólver pistola do coldre. Eu disse, Senhor, eu não posso aguentar mais isto. Eu estou morrendo. Eu estou tão atormentado. Puxei o cão de pistola para trás, pus na minha cabeça, ajoelhado lá naquela caminha, naquele quarto escuro. I said, Our Father, Lord in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thine will be done. As I tried and squeezed that trigger as hard as I could, I said, on earth as it is in heaven, give us this day our daily bread, and it wouldn't go off. Eu disse, Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade. E enquanto tentava e apertava aquele gatilho mais que podia, eu dizia, assim na terra como no céu, o pão nosso de cada dia nos dá hoje. E não disparava. I thought, oh God, are you just tearing me to pieces? What have I done? You won't even let me die. And I threw the gun down and it went off and shot through the room. I said, God, why can't I die and get out of it? I just can't go no farther. You've got to do something to me. And I fell over and started crying on my little old dirty bunk there. Eu pensei, oh Deus, tu simplesmente estás me rasgando em pedaços. O que fiz? Tu nem sequer me deixas morrer. E joguei a pistola no chão e ela disparou e atirou no quarto. E eu disse, Deus, por que eu não posso morrer e sair disto? Simplesmente não posso continuar mais. Tu tens que fazer algo para mim. E eu caí e comecei a chorar lá em minha pequena velha beliche suja. And I must have went to sleep. I don't know whether I was asleep or what happened. E devo ter dormido, não sei se eu estava dormindo ou o que aconteceu. I've always longed to be out west. I've always wanted one of them hats. My father broke horses in his young days, and I always wanted one of them hats, and Brother Demas Karen bought me one yesterday. First one I've had, ever had it like that. One of them kind of western hats. Sempre ansiei por estar no oeste. Eu simplesmente quis um daqueles chapéus. Meu pai domava cavalos em seus dias de jovem, e eu sempre quis um daqueles chapéus. E o irmão Demos Shekaren me comprou um ontem. O primeiro que tenho já tive. Assim, um daquele tipo de chapéu de oeste. And I thought I was going down along through the prairie, singing that song. There's a wheel on the wagon that's broken, sign on the ranch for sale. As I went along, I noticed an old covered wagon, like an old prairie schooner, and the wheel was broke. Of course, that represented my broken family. E pensei que estava descendo pela pradaria, cantando aquela canção. Há uma roda na carroça que está quebrada, sinal na fazenda, vende-se. E enquanto eu seguia, notei uma velha carroça coberta, como um carroção da pradaria. E a roda estava quebrada. Claro, isso representava a minha família destruída. And as I got close, I looked and there stood a real pretty young girl, about 20 years old, white flowing hair and blue eyes, dressed in white. I looked over at her, I said, how do you do? Went on, she said, hello, Dad. E à medida que eu me aproximei, olhei, lá estava em pé uma jovem muito bonita, mais ou menos 20 anos de idade, cabelos bem loiros, longos, olhos azuis, vestida de branco. Olhei para ela e disse, como vai você? Continuei. Ela disse, oi, papai. I turned back and I said, Dad? Well, I said, how, miss, can I be your daddy when you're as old as I am? E virei para trás e disse, papai? Pois eu disse, como, senhorita, eu posso ser seu pai quando você tem a minha idade? She said, Daddy, you just don't know where you're at. And I said, what do you mean? Ela disse, papai, o senhor simplesmente não sabe onde está. E eu disse, o que você quer dizer? She said, this is heaven. Said, on earth I was your little Sharon. Well, I said, honey, you was just a little baby. Ela disse, este é o céu. Disse, na terra eu era sua pequena Sharon. Pois eu disse, meu bem, você era apenas um nenenzinho. He said, Daddy, little babies are not little babies. Sure, they're immortal. They never get old or never grow. Disse, papai, nenenzinhos não são nenenzinhos aqui. São imortais. Eles nunca ficam velhos ou nunca crescem. And I said, oh, Sharon, honey, you're a pretty young woman. She said, Mama's waiting for you. I said, where? She said, up at your new home. E eu disse, pois Sharon, querida, você é uma moça bonita. Ela disse, mamãe está esperando o senhor. E eu disse, onde? Ela disse, em cima, em sua casa nova. I said, new home? Branhams are vagabonds. They don't have homes. They just... I said, well, I never had a home, honey.
E eu disse, casa nova? Os Brannans são vagabundos. Eles não têm casas. Eles simplesmente... Eu disse, pois eu nunca tive uma casa, querida. She said, but you got one up here, Daddy. I don't mean to be a baby. But it's just so real to me. As I start to thinking of it, it all comes back again. She said, you got one here, Daddy. I know I got one over there. Someday I'll go to it. She said, where's Billy Paul, my brother? Ela disse, mas o senhor tem uma aqui em cima, papai. Não quero ser criança, mas é simplesmente tão real para mim. Quando começo a pensar nisto, tudo volta de novo. Disse, o senhor tem uma aqui, papai. Eu sei que tem uma lá, algum dia irei a ela. Ela disse, onde está Billy Paul, meu irmão? I said, well, I left him at Miss Broy's just a few minutes ago. Said, Mother wants to see you. E eu disse, pois deixei ele na casa de Sra. Broy há poucos minutos. Disse, mamãe quer ver o senhor. And I turned and looked, and there was great big palaces, and the glory of God coming up around them, and I heard an angelic choir singing, my home, sweet home. I started up a long steps running just as hard as I could, and when I got to the door, there she stood, a white garment on, that black hair long, holding down her back. E virei-me e olhei, e havia palácios muito grandes, e a glória de Deus subindo em volta deles, e eu vi um coro angélico cantando, meu lar doce lar. Comecei a subir uma escada longa, correndo realmente o mais rápido que podia, e quando cheguei à porta, lá estava ela em pé, vestida de branco, aqueles cabelos pretos e longos caídos nas costas dela. She raised out her arms, as she always did when I come home tired from work or something. I caught her by the hands and I said, honey, I seen Sharon down there. I said, she made a pretty girl, didn't she? Ela levantou os braços como ela sempre fazia quando eu voltava para casa cansado do trabalho ou algo. Peguei-a pela mão e eu disse, meu bem, eu vi Sharon lá embaixo. Eu disse, ela se tornou uma moça bonita, não é? She said, yes, Bill. She said, Bill, put her arms around me and she said, just around my shoulders. She started patting me. She said, stop worrying about me and Sharon. I said, honey, I can't help it. Ela disse, sim, Billy. Ela disse, Billy. Ela pôs os braços em volta de mim e ela disse, apenas em volta de meus ombros. Ela começou a me afagar, ela disse, pare de se preocupar comigo e com Sharon. Eu disse, meu bem, não posso evitar. She said, now Sharon and I are better off than you are. And said, don't worry about us no more. Will you promise me? Ela disse, agora Sharon e eu estamos melhor do que você. E disse, não se preocupe mais conosco, você me promete? And I said, I've been so lonesome for you. And for Sharon, and Billy cries all the time for you. I said, I don't know what to do with him. And eu disse, Hope, tenho achado muita falta de você e de Sharon, e Billy chora todo o tempo por você. Eu disse, eu não sei o que fazer com ele. She said, it'll be all right, Bill. She said, just promise me you won't weary no more. And she said, won't you sit down? And I looked around, and there's a great big chair. E ela disse, tudo estará bem, Billy. Ela disse, simplesmente prometa-me que você não se preocupará mais. E ela disse, você não quer sentar? E olhei em volta e estava uma poltrona muito grande. And I remember I tried to buy a chair. Now in closing, I tried to buy a chair one time. We just had them old common wooden bottom chairs for that breakfast set. We had to use them, the old chairs we had. And we could buy one of these chairs that let back in the back like I forget what kind of easy rest chair, and it cost $17. You could pay $3 down and $1 a week. And we got one. E eu me lembro que tentei comprar uma poltrona, agora terminando. Tentei comprar uma poltrona uma vez, nós só tínhamos aquelas velhas cadeiras comuns com assentos de madeira para aquele jogo de cozinha. Tínhamos que usá-las, as únicas cadeiras que tínhamos, e pudemos comprar uma dessas poltronas que você empurra para trás, como eu me esqueço do tipo de poltrona de descanso. E custou $17 e podia-se pagar $3 de entrada e $1 por semana. E nós compramos uma. And when I come in, I'd work all day and preach till midnight around the streets and wherever I could preach. E quando eu chegava, eu trabalhava o dia todo e pregava até meia-noite pelas ruas e onde quer que eu pudesse pregar. And one day I got behind on my payments. We couldn't make it, and it got day after day. And finally, one day they come and got my chair.
took it. That night I never will forget, she had me a cherry pie baked, 4 little old things. She knew I was going to be disappointed. And after supper I said, "What's you so good about tonight, honey?" E um dia atrasei meus pagamentos. Não podíamos fazê-lo e dia após dia passou e finalmente um dia eles vieram e pegaram minha poltrona e levaram embora. Aquela noite nunca esquecerei, ela tinha uma torta de cerejas assada para mim. Coitadinha, ela sabia que isso me deixaria desapontado. Depois da janta eu disse, "Por que você está tão boazinha hoje, meu bem?" And she said, "Say, I had the boys over in the neighborhood to dig you some fishing worms. Don't you think we ought to go down to the river and fish a little while?" And I said, "Yes, but..." E ela disse, "Olha, eu pedi para os meninos da vizinhança para pegar minhocas para você. Você não acha que devemos descer ao rio e pescar um pouco?" E eu disse, "Sim, mas..." And she started crying. I knew there was something wrong. I had an idea, because it already sent me a notice it's coming to get it. We couldn't make that $1 payment a week. We couldn't afford it. E ela começou a chorar. Eu sabia que havia algo errado. Eu tinha uma ideia porque eles já tinham mandado um aviso para mim que eles vinham buscá-la. E nós não podíamos fazer aquele pagamento de $1 por semana. Nós não tínhamos meios para fazê-lo. She put her arms around me and I went to the door and my chair was gone. She told me up there, she said, "You remember that chair, Bill?" And I said, "Yes, honey, I remember." That's what she's thinking about, wasn't it? Yeah. Ela me abraçou e eu fui à porta e minha poltrona não estava aí. Ela me disse lá em cima, ela disse, "Você se lembra daquela poltrona, Bill?" E eu disse, "Sim, meu bem, eu me lembro." Disse, "É isso que você estava pensando, não é?" "Sim." I said, "Well, they won't take this one. This one's paid for." She said, "Sit down just a minute, I want to talk to you." I said, "Honey, I don't understand this." Disse, "Pois eles não vão levar esta. Esta já está paga." Ela disse, "Sente-se só um minuto, quero falar com você." E eu disse, "Meu bem, eu não entendo isso." And she said, "Promise me, Billy. Promise me that you won't worry anymore. You're going back now." I said, "Promise me you won't worry." And I said, "I can't do that whole..." E ela disse, "Prometa-me, Billy, prometa-me que você não se preocupará mais. Você vai voltar agora." E disse, "Promete-me que você não se preocupará." E eu disse, "Não posso fazer isso, Hope." And just then I come to. It was dark in the room. I looked around and I felt her arm around me. I said, "Hope, are you here in the room?" E justamente naquela hora eu voltei a mim mesmo, estava escuro no quarto, olhei em volta e senti o braço dela em volta de mim. Eu disse, "Hope, você está aqui no quarto?" She started patting me. She said, "You gonna make me that promise, Bill? Promise me you won't worry no more?" I said, "I promise you." Ela começou a me afagar. Ela disse, "Você vai fazer essa promessa para mim, Billy? Prometa-me que você não vai preocupar-se mais." E eu disse, "Eu lhe prometo." And then she patted me 2 or 3 times, and she was gone. I jumped up and turned on the light, looked everywhere. She was gone. But she's just gone out of the room. She isn't gone, she's still living. She was a Christian. E então quando ela me afagou 2 ou 3 vezes e ela desapareceu. Eu me levantei rapidamente, acendi a luz, olhei por toda parte e ela tinha desaparecido. Mas ela só desapareceu do quarto, ela não está morta, ela está vivendo ainda, ela era uma cristã. Billy and I went to the grave here some time ago, packing a little flower for his mother and sister, just on an Easter morning, and we stopped. The little fellow started crying. He said, "Daddy, my mom is down there." Billy e eu fomos à sepultura aqui há pouco tempo, levando uma pequena flor para a mãe e irmã dele, simplesmente numa manhã de Páscoa, e nós paramos. O menininho começou a chorar e ele disse, "Papai, minha mãe está lá embaixo." I said, "No, honey, no, she ain't down there. Sister ain't down there. We got a folded over grave here, but way across the sea there's an open grave where Jesus rose, and someday he'll come, he'll bring sister and mama with him." Eu disse, "Não, querido, não, ela não está lá embaixo. Sua irmã não está lá embaixo. Temos uma sepultura fechada aqui mais longe, ao outro lado do mar. Há uma sepultura aberta onde Jesus ressuscitou. E algum dia ele virá. Ele trará a irmã e mamãe com ele." I'm on the battlefield today, friends. I just can't tell anymore. God bless you. Let's bow our heads a minute. Eu estou no campo de batalha hoje, amigos. Eu simplesmente não posso dizer mais nada.
Deus lhes abençoe. Vamos inclinar nossas cabeças um minuto. Oh, Lord. Many times, Lord, I'm sure people don't understand when they think these things come easy. But there's a great day coming when Jesus shall come and all these sorrows will be wiped away. I pray, Heavenly Father, that you help us to be prepared. Ó Senhor, muitas vezes, Senhor, tenho certeza que as pessoas não entendem quando pensam que estas coisas vêm facilmente. Mas há um grande dia que virá quando Jesus virá e todos os pesares serão enxugados. Eu oro, Pai Celestial, que Tu nos ajude a estarmos preparados. That last promise when I kissed her on the cheek that morning and I'd meet her there that day, I believe she'll be standing at that post screaming my name. I've lived true to that promise since, Lord. Around the world, in all kinds of places, trying to bring the gospel. E aquela última promessa, quando a beijei na face naquela manhã, que eu me encontraria com ela naquele dia, creio que ela estará em pé naquele posto gritando meu nome. Tenho vivido fiel àquela promessa desde aquele tempo, Senhor, em volta do mundo, em todos os tipos de lugares, tentando trazer o Evangelho. Getting old now, tired of wore out. One of these days I'm going to close this Bible for the last time. God, keep me faithful to the promise. Keep your grace around me, Lord. Let me not look at the things of this life, but live for the things that's beyond. Help me to be honest. Ficando velho agora e cansado, estou desgastado. Um dia destes vou fechar esta Bíblia pela última vez. E Deus, mantém-me fiel à promessa. Mantém Tua misericórdia em volta de mim, Senhor. Permita que eu não olhe para as coisas desta vida, mas viva para as coisas que estão além. Ajuda-me a ser honesto. I don't ask for flower bed of ease. No, Lord, when my Christ died there under suffering, and all the rest of them died like that, I don't ask for any easy thing. Just let me be honest, Lord, truthful. Let people love me so I can lead them to Thee. Eu não peço um mar de rosas, não, Senhor, quando meu Cristo morreu lá embaixo de sofrimento. E todo o resto deles morreram assim. Não peço nada fácil. Só deixa-me ser honesto, Senhor, verídico. Deixa o povo amar-me para que eu possa guiá-los a Ti. Someday when it's all over and we gather around under the evergreen trees, I want to get her by the hand and walk her up to show the people of Angelus Temple and all the others. It'll be a great time then. E algum dia, quando tudo estiver acabado e nós nos reunirmos debaixo dos pinheiros, quero pegá-la pela mão e levá-la para mostrar ao povo do Templo Ângelus e a todos os outros. Será um tempo maravilhoso, então. I pray that your mercies rest upon each of us here, and those who are here, Lord, may not even know you, and maybe they've got some little loved one across the sea yonder. If they've never fulfill their promise, may they do it now, Lord. Eu oro que Tuas misericórdias descansem sobre cada um de nós aqui. E aqueles que estão aqui, Senhor, talvez nem sequer Te conheçam. E talvez eles tenham um pequeno ente querido além do outro lado do mar. Se eles nunca cumpriram a promessa deles, que façam agora, Senhor? While we have our heads bowed, I wonder in this great, huge auditorium this afternoon, how many of you say, Brother Branham, I want to meet my loved ones too. I've got some loved ones just across the river yonder. Enquanto nós temos nossas cabeças inclinadas, será que neste grande e enorme auditório nessa tarde, quantos de vocês dizem, Irmão Branham, eu quero me encontrar com os meus amados também. Eu tenho uns entes queridos bem lá no outro lado do rio. Maybe you made a promise that you'd meet them. Maybe when you told Mother goodbye up there at the grave that day. Maybe when you told little sister goodbye, or Dad, or some of them at the grave. Promise you'd meet them, and you've never made that preparation yet. Don't you think it's a good time now to do it?
Talvez você fez uma promessa que você se encontraria com eles. Talvez quando você se despediu da mamãe lá na sepultura aquele dia. Talvez quando você se despediu da irmãzinha ou do papai ou de algum deles na sepultura, prometeu que você se encontraria com eles. E você não se preparou ainda. Você não acha que agora é uma boa hora para fazer isso? Excuse my breaking down, but oh my, you don't realize, friend. You don't know what sacrifice. That's not a spot hardly of the life story. Perdoe-me por chorar, mas só que coisa, vocês não compreendem, amigos. Vocês não sabem que sacrifício, isso mal é uma parte pequena na história da minha vida. How many of you would like to raise up now and walk up here for prayer? Say, I want to meet my loved ones. Raise up out of the audience and come down here. Will you do it if somebody has never made that preparation yet? God bless you, sir. Quantos de vocês gostariam de levantar-se agora e vir até aqui para a oração e dizer: quero me encontrar com meus entes queridos? Levante-se da audiência e desça até aqui. Você quer fazê-lo? Se alguém não fez essa preparação ainda. Deus lhe abençoe, Senhor. I see an age-colored man coming out. Others coming. Move yourself. You in the balconies up there, just move right out into the aisle or stand up. You who wants to be remembered in a word of prayer, just now, that's it. Vejo um velho de cor vindo, outros vindo. Mova-se, você na galeria lá em cima. Simplesmente mova-se diretamente ao corredor. Ou levante-se, você que quer ser lembrado numa palavra de oração agora mesmo. Assim mesmo. Stand right up to your feet. That's good. Stand up everywhere. You would say, I've got a father over yonder. I've got a mother or loved one over yonder. I want to go see them. I want to meet them in peace. Will you raise up, just stand up to your feet anywhere in the audience? Stand up to your feet. Say, I want to accept. Levante-se mesmo. Isso é bom. Levante-se em toda parte. Você que diria, tem um pai lá longe, tem uma mãe ou um amado lá longe. Quero ir vê-los, quero me encontrar com eles em paz. Você quer se levantar, simplesmente se coloque em pé em qualquer parte da audiência. Coloque-se em pé. Diga, quero aceitar. God bless you, lady. God bless you back there and bless you up there. Lord bless you here, sir. That's right. Up in the balcony, the Lord bless you all around, everywhere. Stand up to your feet now. I have a word of prayer while the Holy Spirit is here and moving upon our hearts to break up. Deus lhe abençoe, senhora. Deus lhe abençoe você lá atrás. E abençoe você lá em cima. O Senhor abençoe você aqui, Senhor. É assim mesmo, em cima na galeria. O Senhor abençoe você por toda parte, em toda parte. Levante-se agora para ter uma palavra de oração, enquanto o Espírito Santo está aqui, movendo-se sobre os nossos corações para quebrantar-nos. You know, what the church needs today is a breaking up. We need to go down to the potter's house. Our stiff homemade theology sometimes doesn't work so good. What we need is an old-fashioned breaking up. Repentance in our hearts, getting mellow towards God. That all now that's ready to stand. Let us bow our heads then for prayer. Você sabe o que a igreja precisa hoje é de um quebrantamento. Precisamos descer à casa do oleiro. Nossa rígida teologia caseira às vezes não funciona tão bem. O que nós precisamos é de um quebrantamento à moda antiga. Arrependimento em nossos corações, abrandando-nos com Deus. São esses todos os que agora estão prontos a se levantar? Vamos inclinar nossas cabeças então para orar. Oh Lord, who brought again Jesus from the dead to justify all of us by faith believing. I pray, Lord, that these who are standing now to their feet to accept Thee, I pray that forgiveness will be to them. Ó Senhor, quem trouxe Jesus de novo para os dos mortos para justificar todos nós pela fé crendo. Eu oro, Senhor, que esses que estão em pé agora para aceitar-te, eu oro que perdão seja para eles. Oh Lord, I pray that they will accept You as their Savior and King and lover, and maybe they got a mama, a papa, somebody just across the sea. There's one thing sure, they got a Savior. May they be forgiven of their sins, and all their iniquity blotted out, that their souls may be washed in the blood of the Lamb.
and they live in peace from hereafter. E, ó Senhor, eu oro que eles te aceitem como seu Salvador e Rei amador. E talvez eles tenham uma mãe, ou um pai, ou alguém apenas do outro lado do mar. Há uma coisa certa, eles têm um Salvador. Que eles sejam perdoados de seus pecados e toda sua iniquidade apagada, que suas almas sejam lavadas no sangue do Cordeiro e que vivam em paz de hoje em diante. And some glorious day when it's all over, may we gather at your house and be there as unbroken families to meet our loved ones that's waiting on the other side. This we commit them unto thee, that thou wilt keep him in perfect peace whose heart is stayed upon thee. Grant it, Lord, as we commit them to thee, in the name of thy Son, the Lord Jesus. Amen. E algum dia glorioso, quando tudo estiver acabado, que nós nos reunamos em tua casa e estejamos lá como famílias inteiras para encontrar-nos com nossos amados que estão esperando do outro lado. Isto nós entregamos eles a ti, pelo que tu conservarás em paz aquele cuja mente está firme nele. Concede-o, Senhor. Entregamos eles a ti no nome de teu Filho, Senhor Jesus. Amém. God bless you. I'm sure the workers see where you're standing, and they will be right with you in a few minutes. Deus lhes abençoe. Tenho certeza que os obreiros veem onde você está em pé, e eles logo estarão com você dentro em pouco. And now to those who are going to receive prayer cards, Billy, where's Gene and Leo in the back? They're here to give out the prayer cards just in a few minutes. Brother will dismiss the audience in prayer, and the prayer cards will be given out. E agora aqueles que vão receber cartões de oração, Billy, onde estão Jenny e Leo, eles estão na parte de trás, eles estão aqui para entregar os cartões de oração dentro em pouco. O irmão despedirá a audiência em oração, e os cartões de oração serão entregues. Estaremos de volta aqui dentro em pouco para orar pelos enfermos. Muito bem, irmão.